Já até esqueci dessa bolinha. Mano, toda vez que eu vim aqui, perdão. Eu vou me falando pra ele três voltas. Eu disse tirar peixe, extrair. Agora eu tenho que fazer. O Gia tá aí? Eita, pegou bonito. Ah, pegou na mão do cara lá. Recolhe aí. Vai recolher. Recolhe aí. Acredito nisso. Quer dar seu depoimento sobre essa situação? Chateado. Parece que tá, viu? Porque o rabo dele era, mano. Lindo. Bolado. Sobre isso. Vai ter volta, sim, eu claro. Bora. Bora, hein? Segundo peixinho. Vamos ver se a gente tira esse. Que o outro. Olha lá. O pessoal ali arrumando as praias. Menino do carrinho nanando. Cheio. Se a gente consegue ver a cabeça. Ih, passou na frente. O sol tá de lascar, hein? Vem, João. Você vai bem longe de mim, viu? Eu não quero esse peixe fazendo bagunça em cima de mim, não. Olha lá, só porque a gente chamou pra pegar. Felipe, meu irmão. Tá brigando esse, ó. Olha. Aí é marrento. Fazer um chute no tamanho? Uns 12, será? Não consegui ver. Os pequenos são os mais chatos. Ah, com certeza. Olha que gatinho. Vai de novo.
gente. Que sol ardido. O céu? Tô filmando você. Eu? Nessa distância? Nessa direção? Tô no chão, né, caralho? Abre aí, Cé. Sou eu. Só abre. Isso. Pois pronto. Deu conta de pegar lá, a outra vaga tava lá no canto, ó. Pegou não? Ai, é um Zé Ruela. Começou. Caralho. Tá... Encolhe aí, Cé. Vem aqui por cima. É, vem aqui por cima de mim. Vê se desenrola. Eu tô sentindo raspadinho. Olha lá a bagunça, gente. Olha lá. A bagunça que o Bonito fez. Se enrolou em outra vara. Tá peixinho chato. Olha lá. Olha o embolo que o Bonito fez. Gente, que lindo. Boa. Pra lá, pra lá. Longe, longe, longe. Maiorzinho? Errou? Vai pesar? Vende tudo ao trabalho que tá dando fora da água. Não tô com pressa não. Agora foi aqui. Sim, não tô com pressa não. Agora foi, Cê? Pode baixar. Lá na raça. Só vem aqui no meio. Tá. Saiu dele. Nossa senhora, esse peixe aqui é muito babão, velho. Olha lá, gente. Lindão, hein? Olha. Boa. Boa, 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 boa. Boa, joga lá. É isso aí, pessoal. Peraí, só. Olha lá, devolvemos um peixe. Olha a zona que ele fez. Olha, olha, olha. É isso, gente. Primeiro saiu. Bora pra mais. Já tá só começando, hein? Posso soltar aí. Posso soltar aí. Pegar tilápia? É? 10 tem, certeza. Minha tesourinha. Jogou água em mim, hein? Foi mal. Bom, oi, pessoal. Vim pescar aqui, né? Vou pescar sim.